Canal Abelhas do Bioma Caatinga, o melhor canal do universo, seja bem-vindo. Peço favor para você assinar o canal, ver o vídeo até o final, deixar o seu like, muito, tudo muito fácil. Estamos dentro das ruas de Petrolina, estamos aqui fazendo. Vou fazer aqui um contorno, alguns. O Fórum Petrolina, na verdade. Também vou contornar aqui o Ministério Público Estadual. Vamos fazer um contorno, pegar aqui a rua de Petrolina, vou fazer aqui um contornozinho para vocês verem. O que eu falei, que perguntaram, ah, mas é planta exótica, não sei o que, é plantas exóticas. Vocês vê a paisagem, estamos chegando nesse conjunto de, diria que edificação. Olha, você já começa a ver o que é que tem aí na rua, já dá para você perceber como é a arborização da cidade. E nós vamos aqui em torno da jumentinha, nós vamos em busca da jumentinha. O pessoal perguntou por que era jumentinho, ninguém entendeu nada. Vocês vão entender no final do vídeo, na metade do final, vocês vão ver por que é jumentinha. Tem todo um significado de ser jumentinha. Não foi eu quem batizei de jumentinha. É aquela acácia, também chamada de mata-fome. Ou seja, nomes bem sugestivos, bem interessantes. Então, olha aí, estou aqui contornando. Na frente aí é o Exército Brasileiro. São moradias dos militares. E olha que também aí só tem plantas exóticas. Aí dentro foi. Aí, ainda tá. Essa flor vermelha aí. Da espatódia. Lembrando que isso aí já foi estudado na década de 1940. Portugal Araújo alertou sobre a planta. Não sei muito, não vejo ela por aí, não vejo abelhas visitando, mas tem algum bicho que visita, porque eu já vi em vídeos as pessoas mostrando. Inclusive, só a termo de curiosidade, o pessoal disse que ela só as abelhas quando tocam uma determinadas parte das folhas, das pétalas nas flores, elas ficam presas. Então é um sistema como produzisse um material pegajoso, pensar uma resina. É o que relato, também não sei. Só vejo as flores aí, não tenho muito interesse. Aqui nós vamos pegar o lado aqui, ó, a Secretaria de Saúde do município, aqui é já o Dom Malan. Aí na frente o Banco do Brasil, ou seja, estamos no centro, no coração de Petrolina. Vê que é o garoba indiano e segue as palmeiras, essas palmeiras centenárias que tem aí, palmeira que vem do fim do mundo, Deus sabe de onde vem. No indiano, aqui a Praça do Bambuzinho, aqui à esquerda, logo aí na frente, vamos contornar. Então, aqui, ó, ou seja, aqui tem um pé de caraibeira, mas, olha aí, agora a copa é bem feita, é o nindiano, olha aí, ó. Os nindianos aqui predominam. Observe que a vegetação, ou seja, a arborização da cidade, não tá lá tão legal. Tem sombra? Tem. Agora também tirar as plantas sem. Fazer uma arborização com plantas que venha produzir sombra, eu acho pior do que manter o ninho. Não sou a favor, não. Já disse isso, parece que alguns não raciocinam nada, porque eu não defendi. Eu disse que o ninho indiano não é o problema das abelhas. O problema das abelhas é outro. O problema das abelhas é o tráfico, o problema das abelhas desmatamento, é o uso de veneno de maneira indiscriminada. Isso acontece. Mas não é. Aqui tem uns viadutos, nós vamos contornar aqui. Olha, aqui é tudo exótico. Aqui é tudo exótico. Aqui as plantas aqui você vê uma ou outra. É muito difícil ver uma planta nativa, a planta da caatinga. E essa parte não é nem tão bem arborizada, percebe-se. A mais é edificada, ou seja, cheia de prédios. Observem. Então isso é uma dinâmica, gente. Isso dá. A cidade do sertão, nós estamos na beira de um rio. Existe um desperdício, existe um derrame de dinheiro assim absurdo. Tudo é maltratado. Tem que dizer isso aqui. Eu não estou preso a nada, nenhum político. Quero que eles façam bem feito, que eles são pagos para isso. Eles são administradores públicos. E tem que fazer a coisa decente. Acaba com essa questão de puxação de saco, de bajulação. Isso é vergonhoso. Isso é de pessoa pequena. Ou então de grandes, grandes empresários também bajulam muitos políticos para tirar proveito, independente de quem está no poder, não quer saber não, o que eles querem saber é de dinheiro. Olha aí, olha a frente. Vamos contornando aqui, olha aí. Plantas exóticas. Agora nós estamos chegando no quintal das jumentinhas.
Aqui, ó, já estamos vendo aqui. Vamos contornar aqui. Nós vamos dar aqui um retorno, fazer um retorno aqui à esquerda. Vou mostrar para vocês. Aí eu vou sair, vou deixar o carro e a gente observa, porque jumentinha. Aí vocês observem. Essa é a planta, é a acácia que eu falei. Aí na frente é algaroba, outras plantas exóticas, indiano, fico. Isso aqui é o bairro atrás da banca, chamado bairro atrás da banca, de Petrolina. E agora vamos aqui estacionar para a gente ver. Eu quero gravar da maneira, mesmo assim, uma coisa bem natural, nada de montagem, tudo muito na natureba, para vocês verem como é que acontece. Todas as falhas de gravações, todos os erros. O pessoal aqui está me olhando, eu estou descendo, pensando que eu estou fazendo, será que... Olha aí, essa curvatura, essa maneira que a planta possui, não todas, que é por isso foi chamada de jumentinha. Isso o pessoal fala. Isso aqui no sertão, a planta não é daqui, a planta é lá da costa do Pacífico, na América Central. Olha de onde os caras traz. Os caras são engenhosos, eles viajam o mundo inteiro buscando bicho de tudo quanto é lugar. Olha aí como é curvada. Olha, já tem oco. Não tô vendo a formiga, não tô vendo a abelha não. Vou aqui procurar, talvez ela fazendo um oco é capaz dela juntar abelha. Agora é uma planta invasora. Tem que deixar isso bem claro para todos. É planta invasora. A planta que é problemática. Aqui outra. Observe tudo, todas aqui. Isso aqui é como se fosse o capricho, como alguém fizesse. Então, por isso que ela recebeu esse nome de jumentinha. Então nós estamos no quintal da jumentinha, na roça com a jumentinha. É uma praça. Olha a quantidade. Vamos seguindo em frente. Então, agradecendo a você que assistiu esse vídeo. Obrigado por assinar o canal, por deixar o seu like e fazer o comentário. Os comentários de vocês são importantes para o canal. Lembrando que nós temos uma boa quantidade de vídeos. Aqui está morrendo também. Olha aí outra. Tudo isso. Desse jeito que vocês estão vendo. Fique com Deus e até o nosso próximo encontro. Logo, logo vem outros vídeos. Aqui nós produzimos vídeos mostrando a realidade. Ó, a planta está morrendo, que não é a planta daqui. Olha aqui, ela adoece facilmente.